Salve, salve, rapaziada, cu de cachorro aqui na voz. E é o seguinte, hoje eu vou fazer um videozinho rápido aqui para falar a respeito de uns problemas que eu tô tendo com esse mouse aqui, que é o Darmon Shark M3. Eu comprei ele aproximadamente há um ano aí, mais ou menos, e lá para cá eu tive alguns probleminhas com ele. E eu tô postando esse vídeo aqui porque sempre que a gente posta algum problema na internet, algum felizardo aí aparece com a solução nos comentários. Então a minha intenção aqui é essa: postar o problema e alguém me dá a solução, pelo amor de Deus. E é o seguinte, logo quando eu comprei esse mouse aqui, passou um tempinho e ele simplesmente parou de funcionar do nada. Do nada. Eu fiz até um vídeo lá, postei no Tico e Teco, e uma par de gente falando que o mouse tinha descarregado. E é a minha primeira vez que eu usei. E como foi a primeira vez que eu usei mouse sem fio, eu tinha esquecido esse detalhe, que tem que carregar o mouse, né? Mas mesmo assim, eu carreguei o mouse e ele não estava funcionando. Deixei a noite toda no carregador e ele simplesmente não funcionava. Tentei ligar com o cabo, como eu estou fazendo aqui agora, e ele também não funcionava. E assim, por mais que ele tivesse totalmente descarregado, a partir do momento que você liga ele no cabo, na placa-mãe, era para ele funcionar normalmente, né? Já que tá vindo energia direta para ele, era para ele funcionar normal. E mesmo assim, ele não funcionou. E o que é que eu fiz para resolver? Nada. De repente, da mesma forma que ele morreu do nada, ele voltou do nada. E sem nenhuma explicação aparente. Aí isso aí me aconteceu outra vez, e tem até pouco tempo. Aconteceu de novo, ele morreu de novo. Só que dessa última vez, ele não estava totalmente descarregado. A luzinha dele tava piscando amarela ainda. Quando ele tá descarregando, a luzinha fica piscando em vermelha, né? Aí a luzinha tava piscando em amarela. Eu botei ele no cabo para carregar e mesmo assim ele morreu de novo. Morreu e voltou sozinho do nada de novo, do nada. Aí eu falei, não é possível não. Alguma coisa de errado tem com esse mouse. Aí cá estou eu de novo. Ele acabou de morrer, né? Ele morreu ontem. Tô gravando esse vídeo hoje no domingo. Ele morreu ontem no sábado. E agora não quer ressuscitar mais. Infelizmente, essa bosta. Eu tô ligado ele aqui no cabo, como vocês podem ver aí. Nada acende aqui, já apertei todos os botões possíveis, já mudei aqui de conexão, já fiz tudo que tinha que fazer nessa merda e ele não dá sinal de vida. Então, assim, foram 3 vezes que isso aconteceu. 2 vezes ele voltou, né? E agora tá demorando um pouco mais de voltar. E dessa vez não tem como falar que foi por falta de carregamento, porque eu botei ele para carregar antes mesmo de descarregar totalmente. E mesmo assim eu tô usando no cabo. Mesmo se ele tivesse totalmente descarregado, eu usando essa porra no cabo, era pra ele tá funcionando. E não tá funcionando essa porra. Então é o seguinte, rapaziada. Se alguém souber aí, se alguém já passou por isso, eu pesquisei aqui no YouTube Darmon Shark M3 problemas e ninguém, não tem absolutamente ninguém falando mal desse mouse. Só eu que tive problema com essa porra, parece. Eu fui o premiado. Não vi nenhum relato parecido com o meu. Mas se alguém aí já passou por isso, tem alguma solução para resolver, sabe alguma coisa aí, deixa nos comentários aí que vai estar me ajudando muito, beleza? De qualquer forma, resolvendo ou não, eu vou comprar outro mouse porque, porra, o mouse fica deixando você na mão quando você mais precisa. Queria mesmo jogar um PUBGzinho agora aqui e não posso. Por quê? Porque a porra do mouse não tá funcionando. Então eu vou ter que comprar outro. Então se alguém souber de qualquer coisa que possa resolver esse problema, deixe nos comentários que vai estar me ajudando muito, beleza? Videozinho rápido aí só pra falar essa insatisfação que eu tô tendo com essa merda aqui. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto e é nóis.